chegamos aqui, provavelmente não vai ter tiro, porque meu irmão pegou o ingresso antecipado, então é só entrar direto, já era. Vamos ver se o filme vai ser bom. Depois eu falo pra vocês se foi tudo aquilo que eu tava esperando, se a imagem é bacana, se não é. E eu vou trazer também, tentar trazer o do Harry Potter, né? O novo que vai sair aí, dos animais lá. Ver se eu consigo assistir esse também. Se eu conseguir, eu trago pra vocês e mostro. Fala um pouquinho, né, como que foi a sensação de ver o filme e tudo mais. Isso aqui dos animais, fantástico. Parece ser bacaninha, né, mas vamos ver. Então vamos pegar uma pipoquinha ali no esquema, daqui a pouco a gente entra. Doutor Estranho, o filme é legal, me surpreendeu bastante. Ele lembra assim, tipo, ele lembra um pouco do Deadpool, a parte assim, de ser mais engraçado e tal, mas ele queria ser tão, pegar tanto nessa parte de comédia, mas ele pega bastante. Então, não vou dar nenhum spoiler, não vou falar o que teve no final, mas ele tem duas cenas depois que acaba o filme, ficou bem legal assim, com partes importantes. Ele não é maçante, o filme foi mais de 1h50, foi, eu acho, mais de 2 horas, e o filme não ficou maçante, então é recomendado assim, o filme. E se vocês quiserem que eu traga mais vídeos assim, fazendo percurso até o cinema, depois falando um pouco sobre o filme, deixe aí nos comentários aí, pra eu saber que vocês querem continuar trazendo pra vocês, beleza? Não esquece de dar o like, comentar, compartilhar, pra assim o vídeo então chegar no outro pessoal, e assim as pessoas verem, e aí então, ir crescendo cada vez mais, beleza? Se gostou do vídeo, deixa aquele gostei, comenta, compartilha aí, e até a próxima.